Nissan Sentra 2023 adiante. É um carro muito bonito, gostou de dirigir, porém o cliente está notando estalos e rangidos. E repare nesse coxinho de amortecedor, pessoal. Todos os dois dianteiros, ele tem esse refil aqui onde vai a borracha e a capa dele simplesmente é de plástico. Isso mesmo, isso acaba deslocando aqui dentro e acaba dando barulho para dentro do carro. Existem diversas maneiras de fabricar coxinha, mas fizeram dessa forma, infelizmente.